Hello. Hello. What's your name? My name is Stella. What's your name? My name is Stefania. How are you? I'm fine. How do you spell your name? E-S-T-E-R. How old are you? 6 years. Oh, very good. Nice to meet you. Nice to meet you too. Bye. Bye. Você gostaria que o seu filho aprendesse e falasse inglês em 6 meses como a pequena Esther de 6 aninhos? Então, eu tenho um convite para você. Na semana do dia 22 a 30 de outubro vai acontecer a Jornada do Inglês na Infância. Evento 100% online e gratuito, onde eu vou te mostrar como isso é possível sem livros, sem estresse e sem que ninguém de casa saiba uma palavra sequer inglês. Para se inscrever, clica no botão que está aparecendo aqui no centro da sua tela e eu te vejo aqui na jornada.